pensar que é... Ponto. Agora. Mais para cima da cabeça. Olha cá. Eu tô com isso. Pronto. Pronto. Já apareceu. Muito. Já apareceu. Já pensou, Beto? Já pensou? Olha, olha cá. Olha. Aqui, nessas linhas, nesses linhas. Fazer barulho por quê? Eu pedi barulho por quê? Entrar aguinha nas vizinhas? Desligue? Sim, carregando o vermelho outra vez.